Tem os BTV e tá cantando. É, os BTV. Tá aqui na câmera. O estatuto do idoso vai baixar aqui, viu? Aqui não é macumba não, rapaz, aqui sabe jogar. Isso aqui, eu sou macaco velho disso aqui, viu? Aqui não sou macumbeiro não, isso aqui eu sei jogar. Vocês provocam demais do lado de fora.
respeitar! Você tem que me respeitar, pô! Não, eu vou com a bola na boca!